Oi gente, sensacional! Tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Pra quem não me conhece, muito prazer, Jaqueline Thompson, mas pode me chamar de Jaque. Gente, o vídeo de hoje será de receitas da Jaque. Com uma receita de quê? De quê? De quê? Gente, adoro, adoro. Aliás, que receita, que comida que eu não gosto, né? Eu acho que é a frase que eu mais falo um dia, tô com fome. Ai, gente, adoro comer, né? Gente, muito bom mesmo comer. Acho que por isso que eu gosto de cozinhar também, né? Gente, a receita de hoje vai ser de quê? Doce. Doce, gente, é isso mesmo. Aquela sobremesinha, ou até mesmo para vocês colocarem numa mesa de festa, para vocês fazerem de lembrancinha, botar num saquinho bonitinho, transparente, como lembrança de docinho de festa, para fazer uma sobremesazinha para comer em casa mesmo, ou pra comer com os amigos, pra levar, né, como prato de alguma coisa, né? Tirou o quê? Tirou doce? Faz o quê? Uma palha italiana. Gente, é uma delícia. Vocês vão ver. Nossa, se vocês já fizeram palha italiana, vocês vão ver que essa é melhor, né? E eu tô pretendendo fazer uma outra melhor ainda. Que eu vou fazer uma receita, vai me dando ideias, entendeu? Já tô pensando em fazer uma outra versão ainda da palha italiana. Mas, por enquanto, vocês têm essa versão aí, uma versão mais original da palha italiana mesmo. Fica uma delícia, vocês podem cortar em quadradinhos menores, maiores, médios, enfim. Do jeito que vocês preferirem, eu aposto pra vocês que não vai sobrar nada. Nem um pedaço, nem um pedacinho, seja pequeno, médio, grosso, não vai sobrar nada. Gente, que aqui em casa evaporou, simplesmente. A gente comeu bem rápido. Então, gente, se vocês querem conferir essa receita de palha italiana, gente, é muito simples de fazer. Já fez brigadeiro de panela? Então, se você fez, vai ser mais fácil ainda. Se você ainda não fez, você vai aprender a fazer os 2 em 1. Né, que é um brigadeiro de panela com palha italiana, com uma diferençazinha, um toque especial aí que eu vou mostrar pra vocês no vídeo. Então, se vocês querem conferir, é só continuar assistindo o vídeo. Partiu? retirei da geladeira, tá? O ideal é vocês deixarem pelo menos por umas 3 horas, eu acredito que é um tempo bom. Eu deixei, eu acho que foi mais de 5 horas, provavelmente, porque eu dei uma saidinha, né? E aqui, como vocês podem ver, rastros, vestígios de que alguém passou por aqui. Não é mesmo, senhor William? Meu esposo, né? Um ratinho, sabe? Passou por aqui, uma formiguinha passou por aqui. Falei com ele, poxa, eu tava gravando a receita, as pessoas vão dar falta, olha só. Então, gente, aí eu vou virar aqui, ó, nessa tábua, eu vou virar aqui e vou mostrar pra vocês. Aí a gente vai cortar e depois passar no açúcar, muito simples. Para conseguir cortar tranquilamente, eu vou passar um pouquinho de manteiga na faca, tá? E aí, pessoal, o que vocês acharam da receita? Gostaram, gente? Fala pra mim, não, sério. Fala pra mim se vocês vão fazer na casa de vocês, se vocês já fizeram, né, palha italiana, se vocês pretendem fazer essa receita aí que eu trouxe aí pra vocês. Se vocês já fizeram, me conta logo aqui nos comentários o que vocês acharam, que eu tenho certeza que vocês vão amar. Gente, segue direitinho a receita que não tem erro, tá? Vocês vão ver, ó, de lamber os pelos, isso é muito bom, gente. E, gente, me contem aqui também nos comentários se vocês pretendem fazer, se vocês já fizeram outro tipo de receita de palha italiana. Estou pretendendo fazer outra aqui em casa. Gente, eu gosto de doce, eu gosto de salgado, eu gosto de tudo, né? Mas é muito bom, né, cara? É muito bom, é muito bom. Como é que pode, gente? Como é que pode o negócio dele? Se vocês quiserem, vocês vão ver. É muito gostoso, gente. Então, gente, é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o like, né? Eu sei, é clichê, eu bato nessa tecla, falo pra caramba disso. Todos os vídeos a mesma coisa. Sei, gente. Fez tudo isso, mas eu peço a colaboração de vocês, deixando um likezinho de vocês. Pra que serve isso pra mim? Me diz se vocês gostam desse tipo de vídeo ou não, né? Eu também digo aí, quem não gosta do vídeo, dá dislike. Não, quem não gosta, dá like também. Somente pra eu saber se vocês estão gostando desse tipo de vídeo. Só pra isso, gente. Pra nada mais. E não se esqueça também de se inscrever no canal, ativar o sininho, falar no botão inscrever-se para vocês conferirem quando eu postar novos vídeos e deixar os comentários de vocês. Como eu já falei, é muito importante para mim, gente. Eu leio, curto, respondo todos os comentários que eu recebo de vocês. Podem ter certeza, pode olhar aí nos meus vídeos. Eu faço isso sempre, gente, porque com todo carinho. Vocês vêm aí cheio de dúvidas, eu tenho o maior prazer de responder mesmo. Beijinhos da Jaque e até o próximo vídeo. Tchau!